Camelon de Saint-Maximin no departamento de Loise. A maior escolha de produtos ibéricos da Europa. Carnes, peixes frescos, frutas e legumes, traiteur, padaria e pastelaria, especiarias. A maior escolha de vinhos. 4.500 metros quadrados para o servir. Telefone 03-4426-2942. 03-4426-2942. Pour votre santé, attention à l'abus d'alcool. Martins, sou de 74 e sou de Coimbra. Sim, vim para cá com 17 anos. Vivi em Coimbra até os meus 17 anos. Qual foi o seu primeiro emprego? Não sei se foi em Portugal ou foi logo quando veio para Paris. Foi a Sapataria Romeu em Coimbra. Eu trabalhei lá 2 anos e acho que foi aí que eu comecei a gostar mesmo de trabalhar no comércio. Sim, na escola, nos meios onde eu frequentei, onde eu trabalhei também e estudei de noite e aprendi que eu gostaria bem de estar com o público. E como também tirei um curso geral de administração e comércio, permitiu-me abrir portas para o comércio e para aquilo que eu faço hoje. É assim, eu acho que isso nasceu comigo, mas só o descobri um pouco mais tarde e, de facto, hoje o que eu faço, gosto de o fazer e resumo o que eu sou. É assim, eu sempre fui muito ambiciosa e tentei sempre alcançar alguns sonhos e os meus sonhos era poder depender de mim mesma e penso que foi assim que a aventura começou e foi aumentando. É assim, este é o 4º restaurante que eu tenho, mas eu comecei com um senhor que tinha, pronto, que tinha um trabalho que ele não gostava de fazer e que me propôs para substituí-lo em gerência e foi assim que começou em 94 e até hoje continua. E quantos funcionários tem? Tenho 12. 12 funcionários? Sim, eu o que eu faço, eu tento defender a nossa língua, tento defender os nossos, pronto, o nosso paladar, as nossas receitas, o nosso saber savoir-faire, como se diz em francês, e pronto, defendendo a cultura, como disse, e disse muito bem, eu tento dar isso ao nosso cliente que cada vez gosta mais de Portugal e penso que os quando estão aqui estão felizes. Sim, instituições com crianças em dificuldade em Portugal e cá em França também para os animais. Eu penso que o português que está em França continua apaixonado por Portugal e precisa de encontrar as raízes que tivemos, como fomos educados, e eu tento defender isso e tento-lhes dar o máximo para os fazer sonhar com aquilo que deixaram em Portugal por dificuldades, por vezes financeiras, familiares, e tento lutar por isso. E eu própria vivo a mesma coisa. É assim, o que eu acho é que não devemos desistir dos nossos sonhos e ter a força de vontade para avançar e quando queremos, conseguimos. Foi o meu caso.